Ei! Meu Deus, ei! Ei, vem fazer isso! Essa aqui é a triste realidade do nosso país. Alunos ocuparam até o espaço do quadro. A pergunta é, onde é que a professora, como é que a professora vai escrever no quadro? É impossível. Ei. Depois fala, a pessoa não trabalha. O que a pessoa tem? Por favor. Sem condições de trabalho, a pessoa não tem onde. Meninos, façam ainda a estrelinha, assim, todo mundo. Acorda cedo, põe o pé na estrada. Deixa o filho em casa com uma vontade de voltar pra casa. Quando chega a praça,